Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista. Hoje, para comentar o IPO da Hidrovias do Brasil, tá? A empresa está com a IPO aí completamente secundária. A gente vê aí na lateral a faixa de preço, só para ter uma noção. Logo na sequência, o montante que deve ser captado, ele é de 3,15 bi de reais. Isso tudo secundário, ou seja, tudo para saída, para venda de ação de acionistas que já estão ali dentro, tá? A empresa é fornecedora de serviços de tecnologia, de logística, desculpa. Hidroviária é integrada, armazenamento e serviços ali relacionados. O mapinha das operações está aí na tela. A empresa foi fundada em 2010, tá, pelo Fundo Pátria e entrou em operação no segundo trimestre de 2012. Quatro terminais portuários constituem ali a operação da empresa, com 330 barcaças, 14 empurradores principais, 6 empurradores auxiliares, 4 lanchas e 2 navios de cabotagem, só para a gente ter uma noção do tamanho da operação. Não é algo que tem que decorar nem nada. O maior foco é em produto agrícola, mineração e celulose, e a gente vê agora novas operações ali com sal, tá? A empresa opera em grande parte ali com take or pay, contrato, formato de contrato, né, de pelo menos um pagamento ali mínimo por uma operação mínima, o que garante para ela ali uma segurança de fluxo de caixa. Mais do que isso, a gente tem aí a empresa com contratos ajustados de forma que ela consegue repassar grande parte da oscilação dos custos para o cliente dela final. Isso é super positivo, garante para ela ali uma forma de operar que dá ali no primeiro semestre, por exemplo, 68,8% da receita líquida veio desse tipo de contrato, versus 84,9% no primeiro semestre de 2019. Quando a gente fala de 2019, o ano completo, 79,8% eram desses tipos de contrato versus 60,8% em 2018. Então é um pedaço considerável, consistente mente da operação, é um pedaço considerável, né? O prazo médio ponderado desses contratos é de 14 anos. Então, além de ter um fluxo de caixa garantido ali, eu tenho um longo prazo bem interessante que garante aí, né, que eu não vá ter problema eu tenho alguma previsibilidade do quanto eu consigo gerar de fluxo de caixa. O consumo de combustível por modal hidroviário é muito, muito menor do que ferroviário ou rodoviário. Então, não deixa de ser aí mais um ponto para a gente analisar, por ser aí um método de transporte bem interessante, tá? Isso tudo é ótimo, tá? Operacionalmente a empresa é sólida. A gente vê ali que margem operacional sempre acima de 34%, que é super positivo, é uma margem ali considerável. Lucro líquido recorrente todos os anos, tirando ali o primeiro semestre de 2020, em parte, imagino eu, por causa do Covid, mas pouco importa. O ponto é que, não é esse o foco da análise, mas o ponto é que a empresa vem tendo lucro líquido recorrente. A grande questão para mim é quando a gente olha a alavancagem, e aí é raro que essa seja a grande questão, especialmente nesse momento onde taxa de juros a gente está num nível baixo, que permite justamente um carregamento da dívida mais barato, tá? Sem muito peso. O ponto não é esse. Em 2019 a gente tem ali 4,27 vezes, quando eu falo de dívida líquida sobre EBITDA. Em primeiro semestre de 2020, supondo uma repetição da performance do primeiro semestre, apenas para título de curiosidade, 5,37 vezes dívida líquida sobre EBITDA, né? A gente pode considerar os 4,27 vezes sem nenhum problema, que é consideravelmente maior. Esse não é o ponto. O valor é alto, tá? Mas, como eu disse, não é esse o ponto. Mesmo cumprindo os compromissos financeiros, mesmo conseguindo ali pagar serviço da dívida, que significa juros, mesmo conseguindo pagar amortização, até porque 90,3% desse endividamento só vai começar a ser amortizado e vencer lá para 2025, depois de 2025. Tá, então, assim, a dívida não é de curto prazo, falta fôlego para crescer. E por que eu digo isso? Ou o crescimento vai ser orgânico, ou esse crescimento não vai sair, tá? Então a empresa já está sentindo na operação dela o uso desse capital que ela tomou através de endividamento. Então, assim, a gente não deve ver uma grande melhora da operação, a menos que seja orgânico, evolução da operação em si, tá? E a alavancagem agora se tornou algo que eu vejo ali como impeditivo. Ou vai ser complicado tomar esse capital a mercado, ou vai ser com taxas de juros e de serviço da dívida que vão tornar o processo como um todo não interessante financeiramente, tá? Então, isso daí é um ponto, inclusive, que eu vou comentar daqui a pouquinho do como eu acho que poderia ter sido feito o IPO de uma forma mais interessante. Além disso, a gente vê uma debandada geral considerável, né? Vamos chamar assim, dos investidos, tá? 70% do capital é jogado a mercado, isso sem o encaminhamento da possibilidade da troca de controle. Então, é meio que jogado ao léu, tá? E com uma diluição de 77%. Do que eu estou pagando ali pelo ativo versus o preço quando considerado o valor patrimonial por ação, né?
Para uma operação que vale lembrar, como eu acabei de falar, não tem muito espaço para tomada de capital. Então, assim, não tem muito espaço para alavancar e crescer, não tem muito espaço para, de fato, ali fazer alguma expansão mais agressiva na operação. Eu sinto, a impressão que passa é que eles estão tentando se livrar de uma operação que eles colocaram numa situação ali que está meio sinuca de bico e não tem muito mais o que fazer, então joguemos a mercado. Tanto é que, se a gente vê as diluições anteriores de operações dessa que os controladores estavam tentando sair, a diluição era de 90, 90 e poucos por cento, aqui eles aliviaram um pouco para de fato garantir a viabilidade disso, tá? Eu não tenho interesse, seria outra coisa se o IPO tivesse sido utilizado para captar agressivamente capital e amortizar as dívidas, possibilitando justamente uma expansão, ou até para captar para deixar como caixa, não precisaria nem amortizar a dívida, mas reduzir aquela dívida líquida consideravelmente, tá? Mesmo que fosse dessa forma diluir agressivamente os outros sócios. E isso não foi feito. Aí quais são as razões pelas quais me parece ali que não tenha sido feito, sabe? As possibilidades. Bom, primeiro pode ter sido falta de visão, o que não fala muito bem com relação à gestão, o que não fala muito bem com relação ao quanto foi levado a empresa até agora, tal como foi levado a empresa até agora. Pode ser que eles estejam simplesmente de fato tentando largar uma batata quente, se colocaram numa situação de alavancagem ali, onde eu tenho pouco espaço para expansão, onde eu estou numa situação serviço da dívida, meio amarrando a operação, não muito espaço para crescimento, meio que dependendo de iniciativa do governo para poder expandir a operação, algo do gênero, tá? Ou então, de fato, não tentaram uma captação agressiva primária para diluir a operação deles porque não tinha muito como utilizar aquele capital de uma forma inteligente, racional, para a expansão das operações, porque de fato não tinha onde alocar buscando ali o retorno. O que me faz pensar que possivelmente reduz mais ainda a expectativa de um crescimento futuro. Porque se eles não viam onde alocar aquele capital dentro da operação deles para justamente expandir essa operação, mesmo que diluindo o sócio, mas expandir essa operação de uma forma mais agressiva, porque se eu vou captar 3 pontos alguma coisa bi como secundária, eu poderia querer captar como primária e crescer a operação agressivamente. Se eu não vejo isso como possibilidade, possivelmente seja o efeito de não ter muito onde alocar aquele capital com um ganho que faça sentido de acordo com a operação, tá? Então, assim, me deixa sem interesse na tese de investimento, tá? Pode sim ter um fluxo forte, tá, de capital pela briga por um possível controle, isso pode acontecer, isso pode inflacionar o preço ativo, mas como eu já disse em outras análises, inclusive análises ali que até tiveram aí um início positivo recentemente, eu não opero o fluxo monetário, eu não opero a expectativa do mercado de ai, todo mundo vai, então eu vou também, então a tese como um todo não me agrada, não tenho nenhum interesse na operação e basicamente é isso, tá? Dúvida? Eu estou sempre no Instagram. Arroba investir com sim, só ir lá falar comigo, sempre respondo direct message, não tenho nenhum problema, tá? Estou um pouco mais cansado hoje por causa da questão toda da Minerva. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera como um mero detalhe. Um grande abraço.